Essa semana aqui na Vip Nails, o Alex vai falar sobre alongamento de cílios, que fica um espetáculo, parece que abre os olhos, né? Sim. Que lindo. E hoje a gente sabe que tem uma variedade de fio a fio, colocar inteiro, né? Tem uns que dura 15, 30 dias, tem um que você usa para uma festa e tira. E ele vai nos contar porque tem benefícios e também tem malefícios. Exato. Me explica então. Então funciona assim, Gra. Os cílios, tanto faz ele inteiro quanto de tufinhos ou fio a fio, a diferença entre os três, na verdade, é o tipo e o tipo de cola. Uhum. Tá? Pro fio a fio e pro de tufinhos é uma cola específica. É onde ele dura cerca de 20, chega até 30 dias. Maravilha, né? Tá? Dependendo da pessoa. O inteirinho a gente usa para uma festa, por apenas uma noite. Uma cola mais suave, dura a noite inteira, chegou de casa, chegou da festa, puxou, tirou. Uhum. Né? Isso tem os prós e os contras, principalmente os de tufinhos e o de fio a fio, que é o tipo de cola. Né? Tem pessoas que têm alergia, tem pessoas que coçam muito o olho, tem pessoas que passaram por procedimento cirúrgico, pessoas que têm muita queda de cílios ou pessoas que puxam cílios por natureza, costume. Uhum. Essas pessoas não podem colocar, uhum, de jeito nenhum. Enquanto a alergia, como que eu sei que se eu sou alérgica? É feito um teste, a gente pega uma gotinha da cola, coloca na região do pulso ou atrás da orelha, preferencialmente atrás da orelha. Uhum. São 24 horas. Ali, aquela colinha ali. Uhum. Se der alguma reação alérgica, não se faz. Uhum. Porque é uma mucosa, rolha, uma mucosa, é muito perigoso, muito arriscado. Uhum. Né? Então, aí a gente não faz. Tá? Uhum. Pessoas que têm o costume de puxar os cílios por natureza, ai, vai lá, dá uma coçadinha no olho e puxa os cílios. Ela vai tirar. Uhum. Ela vai tirar os cílios, vai acabar tirando os cílios dela e provocando e acabando machucando a pálpebra, que não é legal. Não, com certeza, né? Gente. Então tem que ser bem analisado, avaliado, e se você quiser, eles fazem esse trabalho aqui para deixar vocês mulheres mais bonitas. É como ele falou, tem aquele que a gente coloca numa noite e tem aquele que dura mais dias, né? E abre o olhar, a gente fica, né? Parece que já acorda com um olho maravilhoso. Vamos deixar então os contatos daqui, sim, Alex. É Avenida Carlos Martins Sodero, número 131, telefone 97125-2855. Hoje na Vip Nails a gente falou sobre alongamento de cílios. Então, se você se interessou, venha e marque seu horário. Obrigada, Alex. Eu que agradeço, até a semana que vem. Até.